Estudantes da Rede Municipal de Ensino de São Luís participam de oficinas do Instituto Brasil Solidário e aprendem que conhecimento também pode ser adquirido de forma divertida. A explicação técnica atraiu os olhares atentos da turma para a oficina de fotografia. Desde criança eu criei um hábito de tirar fotos na minha família e por isso eu passei a gostar de fotografia. Um olhar da pessoa ou as características do rosto, isso é muito contagiante, porque uma foto às vezes não é uma foto, é uma história inteira, sabe? Isso me atrai muito na fotografia. Na sala ao lado, a dinâmica ganha o movimento da dança pelo teatro. Nesta outra, os desenhos traduzem mensagens para o mundo com a ajuda da criatividade. Porque é um jeito assim de dizer, né, que o mundo seja mais gentil. O material reciclado virou símbolo junino na arte de reinventar as formas. A gente escolheu fazer porque representar mais uma vez São João. Representa muito a nossa cultura maranhense. E por isso a gente escolheu o boi. A aula de bonecos despertou a imaginação do Andrew, que é autista. Aqui é um lugar bem legal que a gente pode pintar, construir, fazer várias coisas. Oportunidade de fazer valer na prática a inclusão. Essa inclusão, ela começa pelo pensamento, pelas ideias. Então, a gente trabalha inicialmente com um jogo que eles vão poder expressar as questões locais, o pensamento deles, e a partir daí a gente constrói uma história. Projeto da ONG Instituto Brasil Solidário, em parceria com escolas municipais de São Luís. A ideia das oficinas é transformar a metodologia do dia a dia de troca entre alunos e professores em uma experiência mais divertida, autoconfiante e imersiva. Com tudo isso junto, conectar toda a comunidade escolar. É necessário reconectar professores com saberes que estão para além da BNCC, mas nas habilidades socioemocionais, dentro de temas transversais, que deixam a escola alegre, colorida, feliz, onde a gente conecta os alunos que querem vir aprender, os professores com mais subsídios para fazer o processo de ensino-aprendizagem acontecer da maneira mais fluida possível.